Estrutura bem montada, pista preparada, os motores roncando e pilotos voando alto e dando um show para a população de Pimenta Bueno e região. O Latino-Americano de Motocross Etapa Brasil teve a participação de 10 países da América Latina. E para deixar ainda mais incrível a corrida, teve aquela ajudinha que veio dos céus, uma chuva que deixou ainda mais acirrada a competição. Está dada a largada para o Latino-Americano Etapa Brasil 2011. 10 países estão presentes nessa etapa aqui no Brasil. A disputa está acirrada, choveu muito, mas é apenas para dar adrenalina para esses pilotos, trazendo um show à parte para o município de Pimenta Bueno, no estado de Rondônia. Os brasileiros não deram mole para os gringos, porque até mesmo os pilotos estavam em casa e não podiam fazer feio, dando a classificação para os pilotos de outros países, e conseguiram nas duas baterias os lugares mais altos do pódio. Pois é, a disputa bastante acirrada, a gente teve uma excelente primeira bateria aí, o time Pro Torque 2B Race Kawasaki fez um excelente trabalho, e agora é descansar e ir para a próxima, tem 30 minutos mais 2 voltas, a pista vai estar seca, então tem muita coisa pela frente ainda, e se Deus quiser vamos conseguir outra vitória. Valeu. Brasil na ponta. Se Deus quiser. Muita satisfação andar por Rondônia, sou mato-grossense, queria honrar meu estado devido à federação, não consigo honrar lá. A pista estava difícil, muito buraco devido à chuva ter acontecido, que não esperava chuva, mas quero agradecer a Deus e, enfim, hoje foi um dia muito feliz para mim fazer um segundo lugar latino-americano. Para o piloto que veio da Venezuela e ficou em terceiro lugar na primeira bateria, disse que a pista ofereceu uma boa desenvoltura dos competidores. Sí, bueno, muy contento de representar mi país. Obtuve el tercer puesto y bueno, muy contento por eso y prepararme para el próximo latino a ver si obtengo el primer lugar. Competição de alto nível. Sí, la competición estuvo muy fuerte, muy reñida, mucho barro en las primeras mangas, pero bueno, muy contento y para la próxima carrera. O secretário estadual de esporte se fez presente e também prestigiou a grande festa. Disse que sempre estará incentivando o motociclismo no estado de Rondônia. A gente vai estender mais ainda essa parceria para consolidar, né? Mas o motocross hoje em Rondônia é um esporte mais bem organizado e que apresenta mais resultados objetivos. O presidente da Federação de Motociclismo de Rondônia, mesmo sem voz, fez questão de agradecer as pessoas que apoiaram e prestigiaram a festa. Eu quero aqui, de público, agradecer os patrocinadores, o governo de Rondônia, o senador Raup, ao governo federal e à prefeitura municipal que proporcionou este espetáculo da maior grandeza aqui para Pimenta Bueno.